Olá amigos, maravilha? Pensa num cara faceiro. Pois é, tô faceiro pra caramba. Comprei uma polia pra Kombi, né? Que agora a carcaça standard. Consegui comprar uma polia que a polia que estava ali, ela era já de 1 milímetro, né? E aí eu consegui comprar de maneira que fosse a standard para ficar ok, né? O resultado, comprei da Bilbao, que é uma marca bastante conceituada, e o resultado foi que dentro estava uma polia da Policarter. Coloquei para andar e aquilo ficou tremendo tudo. Tanto é que acabou fazendo roncar o alternador e tudo mais. Então o que acontece? Eu reclamei pro quem me vendeu, que é meu conhecido, uma pessoa bastante conhecida aqui na nossa região, que é o Ayrton. E daí ele falou o seguinte: não, faz o seguinte, Josué, tu compra uma... Eu vou conversar com quem me fornece, já que tá com defeito, e vamos te pagar mão de obra e vamos resolver. Então tu compra a polia original para resolver isso aí. E eu consegui. Vou mostrar para vocês aqui a polia original Volkswagen Standard. Gurizada, tô muito faceiro. Para ter uma ideia da dificuldade disso, eu só tenho duas no Rio Grande do Sul e eu sou dono de uma delas. A outra ficou ali com o seu Ayrton. Então nós vamos estar colocando agora poliazinha original, para evitar que fique aquela coisa trepidando ali, que posteriormente pode vir a dar a fazer o motor ficar vibrado, né? Gastar o meio ali, que ele força com o alternador. Tá bom, gente? Eu vou ficando por aí, tô chegando aqui no mecânico, onde ele vai estar fazendo a substituição dessa polia. O mecânico que eu escolhi aí para estar fazendo o meio do motor, né? Que fez o fechamento, é o Joacir, da 59, conhecido como Ito. Uma pessoa muito bacana. Um dos motores que ele fez para mim durou 300 mil km. Então acredito que agora vai durar aí seus 300 mil km também, tendo em conta que a carcaça é original, né? 0 km standard. Tá bom, gente? Forte abraço, fico por aqui.